limites de gago, mas ele nunca reconhece o meu valor. É até estranho comentar isso com você. Se eu não me engano, ele chegou a comentar que seria um dia difícil pra ele estar aqui. Eu não vejo muito afeto da parte dele, sabe? Nós somos amigos há anos e ele não me conta nada de vocês. Você acredita que eu só fui saber da sua existência quando eu pedi pra me hospedar aqui? Então você não sabia de mim? Não, calma. Acho que ele chegou sim a comentar comigo uma vez por telefone. Olha eu sendo equivocada. É, esquece o que eu falei, tô me lembrando. Ele deve ter vergonha de mim. Vergonha de você? Impossível. Por quê? Pelo jeito eu não sou o que ele queria. Se foi isso mesmo, desculpa a sinceridade. Não deixava você escapar. Tô ficando meio tonto já? Ou você tá me elogiando? Não, é sério. Fico até meio sem jeito de falar. Pode falar. Sabe, Iago, nós somos amigos desde que eu me entendo por gente e no fundo você sabe que a minha intenção nunca foi ele. Esse papo tá ficando meio estranho, Ana, eu nunca desejei você! Tira isso da sua cabeça! Tem certeza? Absoluta, eu amo o Edu! Ama, mas me deseja! Me respeita, Ana! Você não quer respeito? É lógico que eu quero! Então primeiro respeita a nossa vontade. E qual é a nossa vontade?